Eu vinha muitos anos tocando já, assim, dentro do meu show com banda, e de repente tinha um momentinho que eu ia ali e tocava uma coisinha. Até que chegou um momento, e tem muitos anos, no começo da década de 90, e a Flávia Souza Lima, que trabalhava comigo, e ela sugeriu, disse, mas por que você não entra e faz sozinha? Pânico, né? É um monólogo, eu sozinho não tem para onde passar, né? Se acontecer qualquer coisa, eu vou passar a bola para quem? Ali eu comecei esse processo do estar sozinha, e é espetacular. Porque, de fato, você não está sozinha. Você está com a música. Então, se eu acho que fiz mais ou menos, você não sabe como é que era o mais. Entendeu? Então, assim, é o que acontecer naquele momento. E tem uma coisa, eu toco o que eu toco. É, eu sei o que eu estou fazendo, mas eu sei mais ou menos o que eu estou fazendo. Às vezes, eu não sei o que está acontecendo. E, às vezes, a mão vai para um lugar que não é. Eu saio, eu mudo de tom. E eu paro, digo, errei o tom. E aí recomeço. E, enfim, tem um ser humano ali, né? Não é uma máquina. A máquina está aqui. E ela própria, às vezes, pifa, não liga, né? Não tem transpose, né? Enfim. Então, assim, eu já tenho, acho, uma cara com o instrumento, né? Isso me custa um ombro com tendinite, com bursite, com tudo que você quiser, que eu estou em pleno tratamento, uma coluna que deve estar, coitadinha, né, em curvas fenomenais, porque o corpo sofre demais, de fato, sim, 1h15, 1h30 de show, isso no mínimo, para você parir esse show, você está ali um mês e pouco, e toca, e ensaia, e toca, e ensaia, e grava, e ouve, e vê, e pá, e monta. E às vezes quero tocar umas músicas que não cabem nas minhas mãos, porque eu não tenho técnica alguma. Então, eu cato uns milhos, faço uns absurdos para chegar onde eu quero, mas eu não estudei. Então, meu piano é praticamente... É um piano intuitivo e de conversa com músico, né? Então, aí começa a tocar. Bom, eu adoro piano, é bem verdade. Estudei piano, garota. Estudei aqui no Rio um pouco. Mas depois, eu saí e fui tocando junto,